pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindas e bem-vindos a mais um vídeo. E hoje vocês vão passar 24 horas comigo. Eu tô fazendo a introdução aqui desse vídeo. O que acontece? Deu problema na minha câmera. Eu estou aqui novamente fazendo a introdução. Como vocês viram aqui no título do vídeo, vocês vão passar 24 horas comigo. Fui no centro, fiz comprinhas, mostrei tudo pra vocês. E é isso, galera. Então, fique com esse vlog. Já estamos aqui no centro. Ó como é a praça aqui. E lá embaixo é a Feira Livre. Minha mãe tá aqui. Sasha tá aqui. Ó meu lookinho de sempre, clássico. O look da gata. E é isso aí, pessoal. Olha o brinco dela, que lindo. Agora já estamos aqui na Feira Livre. Olha só como é. Aqui tem várias barracas. É bem massa aqui. Paramos aqui numa lanchonete, vamos comer um salgado e pedimos esse suco aqui. Eu fui feito pra comer. Estamos aqui numa loja que abriu recentemente de 20 reais, tudo aqui é 20 reais. E tá tendo promoção aqui, tipo, você leva duas garrafas por 20 reais. Agora, olha essa daqui, de glitter. 20 minutos depois. Estamos aqui nessa loja, né? Minha mãe falou que esse daqui combina comigo, ó. Sandália diferente, ó. Essa daqui tá arrumada, só que o número é muito pequeno. 28. É. Essa aí é 33, 32. Tô aqui no mercado agora. Tô aqui com a cestinha, né? Mas aqui é assim, ó. Tô aqui bebendo minha água. Cheguei em casa, relevem o meu estado. Tentei gravar o máximo que eu podia pra vocês lá. Porque assim, tinha alguns lugares que eles já falavam logo que não poderia gravar. Só gravei nos lugares assim que podia. Eu vou continuar esse vlog até amanhã pra vocês. Vou mostrar aqui pra vocês as coisas que eu comprei. Comprei esse guaraná com açaí, 3 salgados. Salgadinho. Esse biscoito aqui salgado recheado, um miojo e um salgadinho, só que a Luna comeu. Aí ficou esses daqui. No dia seguinte. Agora eu tô aqui tomando um açaí e tá calor, então eu tô aproveitando. Alguns momentos depois. Eu vou mostrar pra vocês as comprinhas que eu fiz de roupa, alguns acessórios. As roupas eu falo assim pra Natal e Ano Novo. São coisas aleatórias. Primeira coisa, pessoal, foi essa rasteirinha. Comprei essa sandália aqui. Eu amei ela, sério. Eu gosto muito desse estilo. Aí, ó, ela é assim. Tem esses detalhes. A próxima coisa foi essa capinha aqui pro meu celular, rosa. Outra coisa que eu já abri, porque assim, eu sou uma pessoa ansiosa porque tem que testar. É verdade. Comprei um fone de ouvido pra poder editar meus vídeos. Aí eu comprei esse fone simples mesmo, porque eu não gosto desse fone via Bluetooth. Uma outra coisa foi essa blusa rosa aqui. Ela tem esse desenho aqui, essas frasezinhas. Próxima coisa, galera, foi esse vestido aqui. Aí tem essa partezinha aqui, ó, pra amarrar no ombro. Mas vou usar isso aqui no Natal. Eu amei esse vestido. Próximo, galera, foi esse conjunto aqui, ó, que é o shortzinho e a blusinha. Essas foram as coisinhas que eu comprei hoje no centro. Se você gostou desse vídeo, deixa like, se inscreve, ativa o sininho, compartilha, tá bom? E é isso. Espero muito que vocês tenham gostado. Um grande beijo, fique com Deus e até os próximos vídeos. Tchau!